Olá, eu sou Ediana Gomes, estudante do curso Técnico em Logística do IFPE Campus Igaraçu e uma das ganhadoras do prêmio Naide Teodosi de Estudos de Gênero. O meu texto foi baseado no tema Gênero e Educação, cujo título foi A Equidade na Esfera Socioeducativa. Eu abro com a seguinte frase: o ser humano é aquilo que a educação faz dele, de Immanuel Kant, para descrever a importância da educação para todos e o valor que ela tem para o bem comum entre as pessoas. E para nós é muito mais difícil estar inserida nesse contexto da educação. Mas é por isso que no meu texto eu falo que a sociedade e também os governantes, né, eles precisam dar as mãos para nós, mulheres, principalmente. Eu falo na minha conclusão que nas escolas ou nas instituições deveriam ter creches, deveriam ter algo que apoiassem essas mulheres a continuar os seus estudos. Uma das mulheres que eu cito no meu texto é a Anísia Floresta. Ela é bastante importante porque ela emancipou essa questão da escolaridade aqui no Brasil. Então ela fundou a primeira escola de mulheres. Isso é muito importante e isso eu trago no meu texto também. Gostaria de dizer que eu sou muito grata ao IFPE e também ao prêmio Naide Teodosi por ter me dado essa oportunidade de poder mostrar um talento, que é da escrita, de escrever, porque a leitura e a escrita também nos traz uma forma de pensar melhor nas coisas, uma forma de mostrar para as pessoas que o que está errado, o que precisa ser consertado. Então, muito obrigada por essa oportunidade.